Esse foi o vídeo de hoje, mais um bazar aqui de Guarulhos para vocês conhecerem. Eu vou deixar o endereço certinho aqui na descrição do vídeo, tá bom? O endereço, o telefone. Vocês viram o preço, gente, o preço tá muito bom, as peças estão boas, tá? Então corra hoje mesmo, aqui é um acesso muito fácil, ó. Tem um ponto de ônibus bem ali, tá vendo? Ali. Vem ônibus de São Paulo também aqui, tá bom? Vem, passa ônibus aqui bastante. Se não der pra vir de ônibus, venha de Uber. E ó, tá ali o endereço, deixa eu ver, Benedito Faustino de Moraes. Então assim, é perto do Polishop, mas eu vou deixar anotado tudo certinho pra você que é aqui de Guarulhos ou pra você que é de São Paulo. Tá bom? Então corra hoje mesmo pra cá, aproveitar os preços, tá bom, minha querida? Então, um beijo, fica com Deus, até o próximo vídeo. Ah, e não esqueça de se inscrever no canal e compartilhar para suas amigas que tem brechó, gente. E para você que ainda não tem brechó e tem o desejo de ter um brechó, então começa hoje mesmo. Não deixe para amanhã, começa hoje mesmo com o que você tem. Muitas vezes você fala assim, ah, eu vou atrás de um fornecedor de roupas. Não, gente, começa hoje mesmo. Começa no quintal da sua casa. Ah, não tem quintal? Faz na sala, faz na calçada, em qualquer lugar, mas comece hoje mesmo o seu brechó. E essas pessoas que estão aqui, que começaram o brechó, muitas delas começaram em casa, no quintal, e depois de um tempo vocês alugam a casa, aluga o ponto ali. Mas comecem hoje mesmo, não deixe pra amanhã não. Tá bom, querida? Então um beijão. Tá bom, minha querida? Então um beijão, fiquem com Deus, até o próximo vídeo.